Sabe, esquerda. Viu o Patrick de Paula lá também? Na baladinha? Não. É, Mano, na pegaram moral, mais acho um na que esse balada. maluco tinha que passar o pente fino. Falar, tá na balada, tá bom. Sem receber salário por 3 meses, Não, você viu vai o ter que último. Você viu ralar também pra. na baladinha? Você viu o último Não. jogo do Palmeiras contra o América Mineiro? O Não, maluco vi que foi. tava empatado, tava feio. O maluco entrou em campo com. De brinco, velho. O Patrick de Paula, aí ele teve que ficar. Ele ficou acho que uns 10 minutos fora do jogo tentando tirar, porque não era era um piercing lá Caralho. na orelha. E os malucos mandou tirar o juiz. Caramba, é um animal. Aí ele ficou tipo uns 10 minutos fora do campo. Aí eu acho que na hora que ele tava fora, tomaram um gol no América Mineiro. Parabéns, tão. Olha. Mas eu não tava sabendo, não. Aí É ontem mais a. um que tinha que ser Aí no multado mesmo ainda. dia de noite ele foi lá pegar na balada. Tava na festinha, filha da puta. É, falou Aí, que era restaurante depois. ó. É. Restaurante, tá bom. Não, eu fui tomar um suquinho às 3 horas da manhã. Né? Ah, pelo amor de Deus. Fiz maluco, eu tinha que tomar chibatada, mano. Quero nem Pronto, já saber. mandei as coisas. Ixi, pera aí. Os malucos tinham que sofrer. Os malucos ganham dinheiro pra caralho. Principalmente o Lucas Lima, não faz nada. Agora pelo menos foi É, ele vai sair, emprestado isso aí. pro 2 de Piracicaba. Patrick de Paula foi afastado também, só Deus sabe quando volta. Ah, mas também se é pra fazer merda e não tá jogando, então é melhor, vai pro inferno mesmo. Vai pro inferno, caralho. Segura, sente o melão, neném. Mas o foda é que, tipo, os cara sabe que estão fazendo cagada. É, sabe que não pode, sabe que se os malucos pegavam, vai foder eles. E eles faz, velho. Tipo, assim, é um espécime a ser estudar jogador de futebol, velho, na moral. Os caras usaram que tinha que mandar a torcida lá atrás daquele Lázaro lá do. Hã? E os caras estão achando todo mundo? É, mas tem que. É o jeito, né? Se a polícia não consegue. Pô, você chegou a plantar melão? Plantei, por quê? Tem algum melão ouro? Não sei. Preciso só de um ouro pra levar lá no centro comunitário. É porque tem que ser ouro. Porque o centro comunitário pede negócio ouro. Dá um aí, ouro. Não tem dois só normal e 5 prata. Ah, não é possível. É, Tudo isso não só. tinha um ouro. Otário. Não vou dar. Opa, quero. Tô, cadê? Não, nossa, achei que hoje era quarta. Eu ia falar, porra, aquele filho da puta, aquele Gasly não vai trabalhar hoje. Aquele vagabundo. Aquele senhor lá é um vagabundo. Oi, a vaca já deu alguma coisa? Não sei, não tá olhando. Parece que tá Hello, muito feliz, hein? Sunshine. Tem nada não. Deixa o bagulho. Deixa eu ver. Ah, tá gordinha só, essa sem vergonha. Não tem nada mesmo não, safada. Vaca safada. Será que tem como. Não, não tem que comprar alguma máquina, né? Porque pras galinhas não precisa. É, mas será que não tem que fazer alguma coisa pra pegar? Tem que acariciar elas. Tetas.
É o único método. Ele tá no verão, né? Ou não? Verão. Verão. Caralho, não quero comer essa merda, essa ervilha não, um cheiro. Satanás. Pera, eu tenho... Ah, tá, não. Comprar mais uns melão. É, eu comprei, né? Pior que eu nem lembro quanto isso deu. Cadê melão? Vende miçanga, melão. Demora 12 dias? Puta, velho, eu não lembro. Deixa eu comprar uns 15. Não lembro se era isso que eu tinha. Alguém sabe fazer trufa ou rolinhos de arroz? Trufa, a gente precisa ter o porco que acha a trufa. Toma. Pé de coelho. Tem uns negócios que é impossível, velho. Esse do dinheiro. 25 mil, 5 mil, 10 mil, muita grana. Eu preciso de 2 fertilizantes e mais 2 melão. Mais 2 melons. Ai, ai. E aí, quando que a gente vai começar o bagulho do Mine? Então terminar aqui o jogo. Dá pra jogar paralelamente, a gente pode jogar uma hora de... 2 horas desse e 2 horas de Mine. Não, jogar um por um. Cara é corno. Nossa, acho que não vem nessa praia, acho que uns 1000 anos, ó, que tem de coisa ali. É. Com o Shark Willis. Caralho, eu fechei o bagulho da vaca, você abriu de novo? Porra. Burrão. Não, não abri não, pô. Eu tô aqui no, na praia. Ué. Eu fechei o bagulho pro bicho não sair que tá chovendo. Deixa eu pegar chuva também, fazer alguma coisa. Puta, até minerar, mas já tá tarde.
Não precisa de salmonete, não sei o que comentar, não. Salmonete. Salmonela? É. Ah, não. Nem sei o que é isso. Coquinha gelada. Georgia Cola gelada. Ó, peixe, filha da puta, mano. Filha da puta, cara. Caralho, maligno esse andar aqui. Já quebrei todas as pedras, quase não acho a escada. Matei todos os mobs. Olha! Ai, ai, não vem pra pescar nesse jogo, mano. Isso aí é fraco. Ó, o peixe, velho. O peixe tem até um desenho diferente. Gay. Ai, sai. Puxa, é muito poderoso, mano. Deixa eu te dar salmonela. Nove e vinte já. Nossa. O peixe, velho. É o peixe dos peixes esse bicho aqui. Não é possível, mano. O bicho é muito bravo. Não pega de nenhum. É, porque ele não pega. Ele tá resolvendo cálculos matemáticos. Ah, tá. Pra uma vara melhor já. Essa aqui já tá... Tá ruim já. Vai se merda no meio da chuva. É um fucking peixe merda. Aqui ó, as vacas da mulher aqui estão no meio da rua. Tomando chuva. É, que a mulher não se importa. Você é o maior de todos. Isso é garantido. É, conseguiu as pilhas? Consegui, mas não adianta. Porque, por exemplo, pra fazer aquele irrigador mais foda, precisa do minério lá, difícil pra caralho achar. Aí nem adianta. Ó, pra conseguir a... O Ultra Aspersor Motherfucker precisa de uma barra de irídio.
Aí. Não rola. Ah, eu esqueci de comprar. Porra, esse negócio pra mulher. De comprar o por exemplo. Ai, ai. E ó. Daniel ficou puto aquele dia lá. Ele foi burro. Ele é, não vou jogar mais, não. Só que eu chamei isso por uma vaca de pene. Ah, não, não, estou falando do dia do... Ah, não, esse também. Mas eu tô falando do dia do... Do... Da corrida. Ele fez live domingo. Hã? Fez live domingo. Jogando ele fez uma patetada lá. Cities Skyline. Ah, eu vi. Aí eu falei, é o cara que interage. Aí ele não interagiu, aí eu fui embora. Sério que não leu o chat de novo? Não. Caralho, velho. Não, o meu ele não respondeu, do outro cara respondeu, então aí eu fui embora. Fala com ele. Vamos. Não, Daniel. Daniel é um caso perdido já. Blueberryzinha gostosa. Calma aí, qual que eu preciso regar aqui? Acho que tem um, né? Ah, não, esse aqui. Merda. Rega. Nossa, que delícia. Foi a melhor coisa eu ter feito esse aspersor aqui. Delícia de aspersor, cara. Eu preciso comprar um, dois, três pêssego. Ô, Mirtilo, a gente já colocou lá no negócio, né? Hein? Acho que já. Tá, ah. Ó! Oh, que porra nenhuma. Uau! Ó, oh, permitir gravidez. É tipo The Sims, mano. Não permite não, se Daniel vai engravidar. Daniel não entende que é brincadeira. Ó, ó, os Free Fire. Caralho. Caralho, não consigo pegar o feno, velho. Que ódio. Pega a porra do feno. Pronto. Calma, então eu preciso de 3 pêssego. Pior que eu nem sei se dá mais pra... Deixa eu ver. O pêssego ainda será que dá pra plantar? São quantos dias que... São 28 dias. Falta metade. Ah não, mas no pêssego eu preciso saber quantos dias demora. Aí eu ainda não sei. Hoje né? É domingo, o vagabundo trabalha pelo menos. Ó, a mulher do... Peraí, 3... Do... Eu vou comprar... Aquela mulher do cara que lá que foi, tava na guerra. Tá vindo aqui, ele tá seguindo ela. Porque o corno tá como? Tá aí... Não tá acreditando que ele é corno ainda. Aí ele seguiu ela. Só pra ver que ele é corno.
Ó, oh, que é isso? Consegui um pedra sabão. Ó, oh, consegui um caixinho de uva, que esse tambor antigo. Ouro. E ó, oh, caralho, vai dar pra tirar uns bagulho no museu, ó. Segura. Não sei se esses três negócios que eu tirei aqui dá pra ver, dá pro safado. Ou radar. Ah, mas só dá dois. Esse. E esse. É. Ai, olha só. Vai me dar um prêmio, legal, seu safado. É, não deu nada. A pedreira não tem porra nenhuma. Caralho, que novidade. Uau. Parece que só tem impressionado. Por essa eu não esperava, falei. Hum? Por essa eu não esperava. Não. Jamais. Eu vou pagar lá um dos negócios do cofre. Hum? Eu vou pagar lá um negócio dos cofres lá. É, paga, seu safado, você tá rico. Já que vocês são tão duros, eu não tô rico nada, mano. Eu sou que tem menos tá dinheiro assim, entre os então fala aí quando você tem dinheiro. Então, eu tenho alguma Eu tenho alguma coisa entre 1000 golds e 100.000 golds. Bora aí. Ah, então você tem 100.000 golds, entendi. Não, tem alguma coisa entre. Agora você tem que descobrir o quanto eu tenho. Vai falando aí que se acertar, eu falo. 100.000. Não, é, tá... se ficou quieto é porque eu descobri, então pronto, não, paga você lá, tá... safado. Você não tá vivendo na mesma realidade que eu, infelizmente. Ah, tá bom. Só paga lá e fica quieto, aí senão eu te bato. Olha, veio 30 fertilizantes de qualidade, mas só vou comprar um porque eu não tenho dinheiro pra comprar tudo não. Pobre. Provavelmente eu só tenho 10.000 gold só. Acho difícil. Pro cara que comprou a penny, acho que não tá tão mal assim, não. Cadê a mulher? Cadê a mulher? Eu quero dar um presente pra mulher. Aqui. Oi. Toma essa ladinha. Eu sei que era exatamente o que você queria, só gosta disso. Deixa eu ver o que dá mais pra fazer aqui. Anel duro. Barra de cobre, carne. Que isso aqui? Corta a duração de efeitos negativos pela metade. Anel de guerreiro. Fogueira. Bom, vou na mina de novo. Um bom guerreiro nunca desiste. Ô, oh, verdade, hoje tem aquela vela que vende coisas no... Deixa eu ver. O carrinho do porco. Vê se tem alguma coisa pra comunitária lá, né? Vai lá, vê se tem alguma coisa pra comunitária. Eu não vou então, não. Vai. Se bem que você foi sexta... Você chegou aí na não. sexta? Ah, então... Ah, não, acho que eu fui... Eu acho que não muda as coisas de um... Só muda quando vira semana. É, não tem nada. Semente de inhame. Semente de carambola. Lagosta precisa? Eu acho que não. Então vê aí, caralho. Não, eu acho que não precisa não. É, vê aí, pô. Aperta S. Pô, eu tenho que sair do bagulho. Copa, aquário, meu aquário. Pô, que merda, madeirão. Mano. E o picão verde. Falta esses dois só. Tulipa, fertilizante, semente de oxicocô. Oxicocô. É o pior trem do mundo. Hum? O trem que veio aqui é o pior trem do mundo, velho. Não tinha nada, mano. Thank you.
Ai, ai. Ah, uma coca, uma monza lá com 36 pit. Ah, pra que 36 nem vai correr tanta gente? É, então, mas tá dando pau lá com o observador. Eu falei pra ele diminuir, mas ele falou, ah, mas é fácil colocar esse aqui pra mandar todo mundo baixar. Eu falei, tá bom. Fazer todo mundo baixar mesmo. Problema meu. Baladeiro, seus meio campo, hein? Você vê, mano? Bom que é só as carniças que tá indo, né? Então, tá sendo até bom. Aposto que é o Gabigol, esse desgraçado. É, só que a diferença é que pelo menos o jogador do Palmeiras não foi preso, né? Essa é a diferença, né? Não tava em bingo. Quem achou foi a própria torcida. É. Não tava em bingo ilegal, pelo menos. Embaixo da mesa, escondido. Safado. O Gabigol ganha dinheiro no cassino. É. O maluco tava lá e aquele. Tava lá só pra gastar. Sabe nem jogar truco aquele cara lá, mano. O cara não sabe nem jogar aquela maquininha lá que você puxa só a alavanquinha e fica rodando. Aquela deve saber, porque faz parte. Acho que o intelecto limitado ele deve conseguir tirar o. Não. O cara não consegue discernir que as diferenças dos negócios. Muito burro. E aí, Gabigol, tirou quanto na prova de fenômeno? Você viu lá que lançou a nota? Fenômenos. Saiu a nota de meio ambiente também e do racismo lá. Racistas. Sim, mano, tem uma matéria só pra cuidar de racista, velho. Acho que foi o próprio Felipe Neto que colocou aquela matéria na nossa faculdade. Cara, cuida de racismo na base da palmatória. Mano, foi 8, se não me engano. É, então. Eu também tirei isso aí. Sim. Aí o negócio do racismo, acho que eu fiquei com 10. E o meio ambiente eu fiquei com 7, se não me engano. Ó, precisa de carpa pro centro comunitário? Não. Não, né? Tá de picão verde. Você tem um picão verde? Não tenho picão verde. Pena. É, então eu fiquei com 9. Eu fiquei com 9 e pouco em racismo e meio ambiente eu fiquei com 7. Mano, eu não sei como eu fiquei com 9 em racismo, velho. Eu não fiz uma atividade, velho. Você é um racista. Aí. Não fiz uma, mano. Ah. Tu. Fio. Escute o som da vitória. Ah, eu fiquei com 9 e pouco lá. É que as últimas atividades eu não fiz, né? Eu só fiz a prova e fiquei com 9 na prova. Foda-se. Ficar me matando em matéria merda. É. Só pra provar que eu não sou racista. Não, agora vai ter. Semestre que vem vai ter ciência do meio ambiente, mano. Ciência do racismo. Tá me faltando uma prova pra fazer ou pra receber a nota? Ah, eu vi que tem uma prova lá que... Eu não entendi muito bem o que aconteceu lá, mas... Parece que deu uma que deu pau mesmo, né? É, eu já tô de férias já. A não ser que eu pegue P3 em pesquisa operacional. Mas acho que eu não vou pegar, não. Acho que a gente vai tirar 10 naquela prova. É verão? Pô, se a casa tá cheia de mosca, moça, você tem que... É, a mulher falou, mas ela falou que a minha falou que cuida, então não tem problema. É, a minha também falou. Como que tem mosca dentro da casa, velho? Sua casa é suja. Não, sua também, então, porque você tem na sua... A minha não, ela não falou, ela só falou que cuida, se tiver. Mas não tem. Porque a minha casa é limpa. Fruta estrela? Eu não tenho um pé de fruta estrela. Vou ficar devendo, grande. Não sabe. Uma fruta estrela quente. Ah, é o corno. Nada de leite. Olha o milho.
Palmio. E como que você tá aí, Gabigol? Você falou que tava achando que tava com Covid? Caralho. É, então, tem um maluco da computação lá da minha turma, ele tá. O Gabigol falou que tá suave já? Ah, já tá indo trabalhar? Se tiver, eu vou denunciar o Gabigol. Falar, ó, o cara tá tá todo bichado e tá indo trabalhar, não pode. É, o cara tá... Vou prender você. No código penal. Fala assim, ó, tem um flamenguista safado. Bandido, vagabundo. Prendeu o flamenguista, foda-se. Ô, louco. Caralho, o maluco é rebelde, mano. Por isso que você tá respondendo o WhatsApp rápido todo dia. Entendi. Porque não tô trabalhando? É. Ele pediu demissão. Ah, vagabundo. Ô, louco. Você já tava precisando de xarope de aço, sei lá. Você chegou a entregar? Entreguei, já faz tempo. Caralho. 1.000 cairão à sua direita querendo emprego. 10.000 cairão à sua esquerda querendo emprego. E você se demite. Fiquei triste, mano, que aquela lá que o maluco me recomendou não deu certo, velho. Cheguei até a fase final e nada. Ô, você tem milho amarelo aí? Eu não tenho nem milho, bicho. Ah, não, eu tenho um aqui, então não precisa. Obrigado por ser inútil. Obrigado por dar uma mamada aqui. Agora só vai faltar o abacate lá. Abacate? É, abóbora. Um abacatezinho. Tô só assistindo Eurocopa, não perco um jogo. Verdade, né? Tá tendo Eurocopa. Os caras falam que a Globo ia passar, mas a Globo não faz nada, velho. Não divulga nada. Mano, a Globo é um lixo, velho. Os caras não passam nada de nada de nada nunca. Tipo, quando tinha, os caras tinham Fórmula 1, eles não passavam. Quando os caras... Mano, os caras são uns câncer. Eles só passam... Eles só querem tirar o Faustão e passar o Luciano Huck. Só no Sport TV? Aí é mó rolê pra assistir, ter que ficar naquele site inspirado. Se bem que tem um bom lá, só que eu sempre esqueço de ver também. Você viu? Eu assisti o jogo da Itália contra não sei quem lá outro dia. Eles ganharam de 3-4-0, acho que era Suíça. Só que o time da Itália tá embaçado, hein, mano. Gostei daquele time da Itália lá, parece que tá bom. Portugal se fudeu já. É, eu vi que já foi eliminado já, Portugal? Acho que vai, tomou 4-2 da Alemanha. Não, mas é fase. Ah, mas não grupo, tá na fase. Ah, entendi. Aí. Ah, não, nem precisa da abóbora, só 3. Ah, jarra de conserva, muito obrigado. Nem parece que eu tenho 20 dessa também. Pelo visto você não tem. Um dos dois pode ser eliminado, espero que seja a França. Tomara. Não gosto daqueles franceses, não. Os Le François. Mas... Pô, eu não cheguei a assistir o jogo de Portugal, mas, velho, 2 gols contra, mano. Como que faz 2 gols contra no mesmo jogo, velho? Não é para os fortes, não é para os fracos, não, hein? Não. Quem que joga na Hungria, né? Você nem como que tá na Eurocopa, tanto time bom, e que você vê que não vai, né, por causa da classificação. E a Hungria tá lá, velho. Quem que é a Hungria na Fórmula 1? Tanto time bom e a Hungria. É. Você só passa os 4 melhores terceiros colocados. Mano, a não ser que eles faz a classificação lá, a Eurocopa, só que aí eles ficam pegando terceiro lugar. Melhor fazer mais grupo, né? Fazer tipo a Copa do Mundo. 32 times, fica certinho, né? Sim. É até melhor pra fazer a classificação da Eurocopa, pega menos data. Qual que o Brasil pensou? O Brasil ganhando a Eurocopa em cima de Portugal. Vai ser bravo, hein? Botando os caras pra mamar. Sem ser possível. É, mas a Europa não precisa, né? Só na América do Sul que não tem time aí, precisa ficar fazendo. Agora eles fizeram 2 grupão, né? De 10 times cada, né? Não sei. É? É. Fizeram 2 grupão de 5 times na Copa América. Aí são 5 jogos na
quatro jogos na fase de grupo. Já começou a Copa América? Já. Já foi duas rodadas já. Ah, é verdade, o Brasil ganhou do Peru, né? É verdade. E aí passa os quatro primeiros, né? Tipo, pô, pro time ser o último do grupo tem que ser o lixo, né? Venezuela e eu acho que o Equador do grupo do Brasil vai ficar em último. Só a nata. Só as raridades. Não. É quanto que é o jogo do Brasil? Amanhã. Amanhã já? Não sei, só chutei. Ah. Não sei precisamente ainda não. Você não sabia nem que tava tendo Copa América já? Como eu vou saber? É, foi o que eu pensei. Foi. É que eu achei que você tinha pesquisado. Não, acho que é, acho que é isso mesmo? Que horas que é? Porque pelo menos foi... Eu falei que eu sabia. 9 horas. Os caras botam os jogos de noite, mano. Os filhos da puta, velho. Melhor assistir de tarde, né? É. Tem que ser feriado no dia do jogo do Brasil, né, pô? Tá. Sim. Aqui, a Copa do México e tal. Louvar o menino Ney. Sim, mas tem que ser feriado, velho. Eu acho que o Biruliro tinha que dar uns feriados. Falar, ó, seguinte. É, então, eu vi que nos Estados Unidos os caras fizeram... Merda, merda. Okay. Eu vi que nos Estados Unidos os caras fizeram um feriado novo, mano. Por que que não faz aqui também? Ah, tem... Feriado... O dia de fazer nada, pronto. Compensar os feriados que o Dória roubou, aquele filho da puta. É, crápula. Às 9, se fosse às 8 até dava pra assistir, agora às 9. Às 9 eu tô acordando. Não, é 9 da noite. Ah, pior ainda. Já tá em live aqui, não vai dar pra assistir. Não. Impossible, my friend. Agora vai ser as Olimpíadas. Ah, a Olimpíada é chata, mano. Eu não gosto das Olimpíadas aí. Ah, as Olimpíadas, eu até gosto. Eu digo assim, a parte de futebol. É, eu digo a parte de futebol, não. Tem umas coisas legais lá, mas eu digo a parte de futebol, tanto faz, mano. É, os times não pode nem convocar os melhores, porque é só sub 23. E aí ainda é umas seleções merda. Eu nem sei como funciona a classificação das Olimpíadas. Eu acho que é aleatório. Não, acho que... O cara convida uns times lá e foda-se. Quando começa as Olimpíadas? É em julho só, em julho. Né? Em julho ainda também. Eu lembro que quando eu era no Brasil, eu até assisti os jogos do Brasil, assisti algumas coisinhas, mas... Eu lembro que aquele lá do... Aquele cara do salto da vara lá, a gente tava assistindo no dia que ele ganhou. Uhum. Mas... Ah, ficar assistindo tudo, mano? Sei lá. Tipo badminton, nossa. Tá ligado? Quem que é esse badminton nas Olimpíadas? Não sei nem quem que joga badminton. No Brasil não joga, certeza. E tênis? Tênis tem nas Olimpíadas? Tem. Não tem mais tenista brasileiro, né? Não tem nenhum famoso, né? Tem o... Aquele lá. Aquele lá, entendi. É. Aquele lá. Não, eu fico puto, né? Tem uma novela na Globo na hora que a gente tá jantando que é tipo... O tema da novela é tênis, tá ligado? Eu não sei de onde sai tanta gente querendo jogar tênis na novela, velho. Eu nunca vi, eu não conheço um cara que joga tênis, tá ligado? Aí na novela tem uns 30, todos os personagens jogam tênis. Todo mundo quer jogar tênis. Tem um? É, mano, tênis não é popular aqui, né? Só o... qualquer que deu certo, lá o Guga, né? É que o Guga chegou. Guga. Não, teve uns outros só que não tão certo quanto o Guga. Aí a novela, a protagonista da novela lá que joga o tênis é uma mulher, né? Aí, aí eu fico zoando, eu falo, mano, nem tem gente que joga no tênis, mano. Não sei o que. Aí meu pai fala, muito menos mulher, né? Aí eu falo, fala isso pra Pelé do tênis, aquela Serena Williams lá, se não tem mulher que joga tênis. Acho que bota aquela mulher pra jogar com os homens, ela ganha de um monte, mano. Né? Tênis é rico, né, pô? Patrocínio de grife. Não, mano, não é possível, velho. Não é caro jogar tênis, tá ligado? Vai lá no parque lá das crianças aqui de Santo André. Mas comprar uma vara é caro. Comprar a raquete e a bolinha na loja de R$1, já era. Ixi, acabou o espaço pra mim.
essas pedras no lixo. Pô, mano, não tem dificuldade, né? Outra coisa também, mano, que o Brasil é horroroso, velho. Eu não entendo por que, se tipo, é um esporte mais popular, é basquete, né, mano? Nossa, o time brasileiro de basquete é muito ruim, velho. Tem uns países nada a ver lá que tem uns times bons e o Brasil é o junco, mano. Acho que não tem nem brasileiro mais jogando NBA de titular, pelo menos. Skate surf. É, eu vi. O skate já. Acho que já tava confirmado pro Japão desde a época do Brasil. Surf eu já não sabia, agora skate. Mas você tem noção, o tênis é tão chato, velho. E tipo, o jogo ele. Os caras fazem de tudo pra acelerar o jogo. Tipo, cada ponto é que vale 15, tá ligado? O cara faz um ponto e meia 15 pontos, velho. Só pra acabar mais rápido o bagulho. Agora ping-pong eu acho da hora mesmo. Ping-pong os japonês jogando. Nossa, deve ter japonês o ping-pong também. Japonês, chinês e coreano. Pô, tem que esperar o Veronese, né, mano? Não foi cagar. Ah, voltou. Olha, cultivo nível 10. Todas as plantas crescem 10 vezes mais rápido. Valem 40% a mais. Qual que vale mais a pena, será? Artigos artesanais valem 40% a mais. Acho que é o outro, né? Ah, não, se bem que... É, não sei o que, que você vende mais. Você faz bastante coisinha pra vender? Aqueles creminhos lá, o caralho? Pior que faço. É artesão, então. É, só que não sei se você vende mais fruta. Aí já era. Tem que ter LOL nas Olimpíadas? Não, mano. Você quer estragar... Já é ruim já, o bagulho. Você quer estragar mais, né? O cara quer dar o tempero de desgraça na Olimpíada. Ó, os caras tentaram botar games numa época, né? Mas as... Os caras das Olimpíadas não gostaram muito da ideia, não. Não deixaram. Pessoal, uma coisa de gay aqui não, rapaz. A gente é LGBTfóbico. Até teve uma no Brasil, na época tem umas Olimpíadas de Games até. Da própria. Não era das Olimpíadas, mas era tipo um negócio que tava sendo. Que tinha relação. Só que só tinha jogo merda, tá ligado? Tipo Mario Kart, não tinha uns jogos bons. Nada a ver, velho, as Olimpíadas lá. Então nem conto também. Não sei se vai ter de novo também. Eu quero uns bagulho merda. A série B, os times lá, o Cruzeiro eu sei que tá ruim. Tomara que seja de mal a pior. Não desejando mal, mas tomara. Vasco fora do G4, eu vi que o Guarani tá no G5, velho. Imagina, o Guarani ia ter 6 times paulista na série A. Série A do Paulista. Mimosa. A Ponte Preta sei que tá em último, também pra compensar. Náutico 100% com 5 jogos. Galinha, feliz pra caralho aqui, correndo, se deliciando no gramado. Santana, Santaninha e Calango.
Se você vê, mano, aquele Thiago, aquele Thiago Nunes lá só deu certo no Atlético também, né? Ruim demais. Thiago Nunes, nem lembro quem que é. É, aquele técnico que foi do Corinthians no começo do ano passado. Puta, não lembro qual que é. E ganhou a Sul-Americana com o Atlético Paranaense. É, não lembro. Bom, foda-se. O Corinthians se fodendo é o que nos alegria e força para um novo dia. Copa do Brasil também? Eles já foram eliminados já também? Acho que sim. Palmeiras conseguiu perder pro Red Bull da... Ah, pô, pemba. É, aquele CRB lá, foda, né? Triste. Ah, o Thiago Nunes ganhou? Ó, oh, esse cova aqui põe na água com uma isca. Como que eu coloco isca nesse negócio? Eu tô vendo que não tá funcionando. Tem que... Ah. O bagulho tá tiração. Eu só não vejo a hora daquele porcaria, daquele bananote parar de ser presidente do Palmeiras, velho. Aí vai vir a Leila, vai botar grana no Palmeiras. É, ela vai foder o Palmeiras com ela pedar e ter, ficar devendo empréstimo até não sei onde. Ah, tem que fazer igual os caras do Atlético Mineiro fizeram, né? Eles deram lá dinheiro sem precisar devolver. Só com o Palmeiras que acontece esses lixos aí. O que precisa mesmo pra terminar a estufa? É a Copa, né? É a Copa? Precisa de leite, lã... Ah, pior que se, tipo, a Copa, pra terminar, não vai ter que plantar as árvores fora da estufa de qualquer jeito, tô vendo. A não ser que a gente compre a estufa. Não sei nem como faz comprar a estufa. Mas não compensa comprar. Pêssego, romã. O Daniel plantou uma árvore aqui, vamos ver se ela, como que ela tá. Olha, ela tá cheia de... É laranja, mas ele não tá regando, né? Tem que regar a árvore? Eu não sei, acho que precisa, pô. Não, árvore. Como que as árvores vivem sem água? Não, a árvore não precisa regar, não. Acabei de tentar regar, não rega, não. Minha avó, quando tinha árvore, ela regava. Aí é burrice. E o Daniel não vai jogar hoje, não? Sei lá. São 11 horas. O maluco sumiu. O cara tá puto porque foi banido. Foi tomar um instaban do servidor. O Daniel vai chorar hoje no banho. Na verdade já tá chorando. Caralho, tio. Para com essa porra dessa música aí, ô. Porra. Deixa a música aí, pô. Não, puta caralho. Mano, cadê o covo aqui? Como que faz essa merda? Cadê? Aqui. Madeira e ferro e cobre. Ô, pesquisa aí como tira o leite dessa vaca. Ah, pesquisa aí. Macabum. Ah, eu tô em live, pô. Não posso tirar a tela do jogo pra... Ah, mas você já tirou várias vezes. Dá pra tirar assim rapidinho? Não, pô. Você não entende. Fast, my friend. Fast. É impossível, meu irmão. Nada. Tem que esperar, porra. A vaca tem que esperar. O tempo da vaca. Não, mano. Eu nunca vi uma vaca cagar um balde de leite, velho. É no tempo da vaca, caralho. Tem que pegar o balde, enfiar na teta dela e puxar, caralho. Você sabe, então faz. Tá perguntando por quê? Ah, não sei. Não sei se o jogo é realista esse ponto. Não.
O negócio tem que pegar uma mangueirinha e fazer chupar. Fazer... Foi aquele sério. Episódio do. Do pica-pau pegando. Tá. Puta, agora não tem o cobre, velho. Nice! Papoula, será que precisa disso? Acho que precisa de papoula lá no negócio lá. Moral de recados. E. Ah não, já entregaram já. Papoula. Precisava, mas já pegaram. Não, o que precisa, ó. Precisa de óleo de trufa, tecido, queijo de cabra, queijo. Aí ou as frutas. Damasco. Aí precisa do madeirão. E do picão verde. Cofre precisa de comprar. Aí aqui precisa de 3 maçãs. Um pé de coelho e uma romã. Uma trufa e um rolinho de arroz. Falando do Daniel, cadê a esposa dele? Oh, água marinha eu tenho. Deixa eu doar lá. Pera aí. Cadê? Ah, aqui. Aí só vai faltar. É lá no mural de recados. Aí só vai faltar o. A pena de pato. Cachorro safado. Chega um go psycho. Chega me dá um, dá um, dá um. Acho que nota essa música. E aí, Gabriel, quando que a gente vai você vai comprar o Assetto Corsa pra jogar LOL lá, hein? Uma alma por outra alma, hein? Caralho, o cara queima, velho. O cara quer jogar LOL a todo custo. É, eu não quero, mano. Aí eu vou fazer ele comprar tá o jogo. O outro comprar LOL, o negócio de jogar LOL. Sim. O cara tá muito de cu duro pra jogar LOL. Não, isso não. Eu só vou jogar uma vez só. Mostrar que o jogo é muito fácil, ganhar todas as partidas. Tá ligado que os caras são uns boçal. Ele só tá fazendo pelo LOL, sai fora, mano. Jogo ruim da desgraça. O cara queima, concordo. O cara é um queimador nato. Nem o cara que fez o jogo joga o jogo, tá ligado? Ele só recebe dos trouxas que joga. Sim, mano. Ué. Os China lá, que joga aquela desgraça. Será que dá pra pegar Covid jogando LOL? Então, um servidor com chinês. Coisa mais fácil, pegar Covid. Gastei 350 já, tem 5 anos que jogo. Nossa, o jogo é de graça, o cara gastou 350 reais pra jogar LOL. Nossa, só pra ter cara, a roupa. O cara é. Só pra ter a roupinha da menininha pelada, mano. Na verdade, não roupinha da menina pelada, né? É, ué, pode ser de um negão também, né? É, mais fácil. Não duvido do Gabi. Mais condizente, mais condizente. Aí lança a atualização do LoL. Oh, lançou nova personagem. Oh, chinês. Oh. Agora a nova personagem tem mecânicas novas. Tem pinto eletrônico. É. As novas mecânicas da personagem consistem em fazer você colocar o seu cartão para comprar uma nova skin. É, que se foder. Nice. Se tiver um personagem BR no LoL, eu jogo. Mas tem. Overwatch eu sei que tem, agora o LoL. Não tem não. Nem tem Brasil no LoL? Como que vai ter um personagem BR? Lógico que tem. Por essa eu não esperava, mano. Tem um boneco que as mulheres gostam. É um boneco meu lá. Não, não é possível. Caralho, mas aí o cara tá confundindo, joga Minecraft, não é LoL não. Chamado Bruno. Boneco gay. Sabia que Laura era de gay. Tá aí mais que prova. É o que eles mais lançam skin?
É, os caras não se skin com uns personagens que o pessoal joga, né? Meia-noite 57, mano. Meia-noite não, é 57 minutos longe. Meia-noite 57. O cara tá using drugs. Daniel não teve psicólogo. Não tava com cabeça pra jogar no. Pra jogador. Daniel não queria ver o amor dele como uma vaca. Daniel não aguentou, foi fraco. Opção bom de dia, enquanto é isso. Cultivei isso com bastante amor. É normal, pô. Os outros jogos também são assim. O quê? Não, os caras lançam skin pros personagens que o pessoal joga, né? Porque senão ninguém compra, né? É, né? Por isso eu acho que amanhã. Ah não, amanhã não, amanhã vai ter podcast. Caralho, era a fucking árvore que cresceu do nada, velho. Do nada, no meio do caminho de pedra. Logo quebrou meu caminho de pedra. What the fuck, my friend? Ai, bicho, enfia essas canções no teu rabo, por favor. O que, que tem amanhã? Tem um item novo no estoque, ele se chama Autorrecolhedora. Essa coisa é capaz de ordenhar suas vacas e cabras, além de tosar suas ovelhas sozinha. É, pelo visto tem que ordenhar o bicho mesmo. Vai lá comprar esse automático. Onde compra? Na Marne. A Marne é a gordona de baixo? A própria. Ela desgraçada, matou as galinhas. Ó, como você está? Espero que você goste do presente que enviei. Emily, ela me deu uma lã. Já era, sempre comentário, dali. Aí só vai faltar o leite. Ai, que maravilha. É. Já compra o negócio lá pra ordenhar a vaquinha. Eu não tem dinheiro, não. Lógico que tem, maluco. Eu não, pô. Ah, não? Tira só o bicão da frente aí, deixa eu ver quanto você tem. Não, não dá pra tirar o bicão da frente, cara. O jogo que mandou pôr, mano. Tá bom. Não, tira um print aí da sua tela sem o bicão. Ah, eu não sei tirar print. Amém. Tira uma foto com seu celular, você é burro. Ah, no celular eu perdi o celular. Ah, tá bom. Perdi o celular, não tem. Aham. Ah, é coisa de corno, né? Isso que você tenta. A nova sensação dos cornos. Oh, será que se eu jogar uma bomba no meio da plantação, mata as plantas? Mata. Ah, vou testar na sua. É. Vou comprar uma webcam e jogar um LOL? Pra que você come webcam, Gabigol? Você vai jogar pra jogar LOL? E o cara quer interagir com os amiguinhos homossexuais dele. Que isso, não entendi a relação da webcam com o LOL. Ele vai fazer live também? Webcorno? O Lucas nem fez mais live também. Pelo menos ele não falou nada. Aí, ó, bar de deleite. Eu não achei esse negócio automático, não. Só achei o balde de leite, só. Comprei. Cadê aquela vaca? Fazer será stream. Que ela liberou só mas pra aí mim. Você vai ter que se fantasiar de mulher pra jogar LOL, mano. É, bota porque... uns peitão aí. É, eu só não faço de domingo, alguns sábados eu faço e na prova e no outro dia que teve prova lá de economia eu não fiz também não, porque mas foi mais por preguiça do que pela prova mesmo. Peguei um dia pra tirar folga. Faz live de The Witcher, mano. Aí você vai ver o que é a fama. E aí, o que eu faço com esse balde aqui? Aí, ó, peguei nas tetas dela. Ai, que... Tem sim aqui, ó, Auto Rock Collider só custa 25 mil. É, pra mim não achei não, lá na Gordon, não. Tá embaixo do balde de leite. Ixi, pra mim não tinha não. Você não é digno. Dark Souls 3 tá no finalzinho. Cara, mal que já tá jogando Dark Souls 3 há 10 anos e não terminou ainda, velho. Triste. O cara é uma alma triste. Tudo por causa dessa porra desse LOL, mano. Puta que pariu, velho.
O maluco ficou viciado, não faz mais nada, só joga LOL, velho. Pô, não é possível, mano, não é possível, velho. Eu não acredito que uma pessoa vende a alma pra jogar LOL, velho. Que nem você, velho. É difícil de acreditar. Uma pessoa queime tanto. Deve ter alguma coisa, cara, não é possível, mano. Deve de ter. Sei lá, os caras devem botar a mulher pelada no meio do jogo, tá ligado? A gente não sabe. Os caras devem colocar dinheiro no meio do jogo. Jogou 10 partidas online e já era? Entendi. Ah, mas é leite grande de cabra. Ah, não é leite, leite. Porra, leite já levaram até. Nice. Pariu, mano. Já nem tem leite grande, é só leite. Então eu vou tomar essa porra também. Toma, guloso. Tomando direto do bico da vaca. Nossa, tá teta. Peraí. Cara, é uma blasfêmia. O pior que é mó bom leite, mano. Tirar da vaca na hora, mano. Só que faz mal, os caras falam. Na verdade, leite faz mal, né? Não, na verdade em geral. Não. Sim. Faz só você ver, a gente não foi feito pra tomar leite. Como não? A gente nasce tomando leite? Ué. Faz bem então, pros ossos. Então, mas depois não é pra tomar mais, seu burro. Claro que senão, é, pô. Faz bem pro... Ah, é? É, tem cálcio no leite, ah, não é? Tá. Aí os malucos até desenvolvem intolerância à lactose pro boletão maligno. Só vê aí. Se eu tivesse intolerância à lactose, eu seria uma pessoa triste, mano. Você toma leite puro? Não, cara, não, caralho. Mas você vai tomar um leite com achocolatado, por exemplo, você não pode tomar se você tem intolerância à lactose. Uhum. Yakult. Na verdade, não. Tem gente que consegue tomar. Você, tipo, ferve o leite e o bagulho... Não tem problema. Tu já sai na rua pensando em quando vai jogar de novo. Nossa. Acho que tem uma cara, leve... Cara, uma vergonha. Eu acho que tem uma leve intolerância, velho. Eu acho que não tenho nada, mano, essas coisas aí pra comer, não. Então... Não, o leite é bom quando a gente é pequeno. Depois, senão... A mãe tinha que ficar no leite todo pro resto da vida. É, mas eu vou continuar tomando. É só você... Não, não tô... Toma! Não, mas tô, eu digo, tipo, o leite da vaca, ele tem micróbios. Tem. Bactérias, tem coronavírus. Tem que tratar o leite. Ó, o Lúcio. Assim, um atum. Tá no picão verde, mano. Toma uns bagulho de boa, mas queijo me fode? Não, aí é de foder. O que eu passo, o que eu passo mal comendo... É quando a minha mãe faz... É, sabe aqueles... Eu esqueci o nome, esquece. Bife de fígado. Não é torresmo, é tipo um torresmo, mas não é torresminho, é... Torresmo? É... Bacon? Não, não, caralho. É tipo, parece torresmo, que ele tem a casquinha e tal, mas... Cururuca. Isso sempre que eu como passo mal, velho. Eu só posso comer tipo um pouquinho. Ah, não, mas o bagulho é gordurosamente maligno mesmo. Torresmo também, né? Você sente a gordura... Ah, não, mas torresmo, quem sabe fazer direito torresmo não fica tão engordurado, tá ligado? Ah, não, mas o negócio nem que não fica, mas tipo, você sente a gordura, tipo, o bagulho é engordurado naturalmente. É, então, porque tem uns que é só gordura mesmo, né? Aí é ruim. Agora, ah, não, tem, sim, agora é, você eu... faz... Geralmente, o que você faz em casa tem mais carne, aí não é tão ruim assim, sei lá. Não... Aí é normal pra mim. Filha da puta de peixe. Tipo, pizza de mussarela me fode pra desgraça. Mano, você não pode comer nenhuma pizza, a maioria das pizzas tem queijo. Gabigol é triste. Você sofre. O pior que a pizza joga que eu mais... LOL e não come queijo. Você a pizza, sofre. A pizza que eu mais gosto é de queijo, mano. Se eu não pudesse comer pizza de queijo, seria uma pessoa triste também. Se eu não pudesse comer queijo, eu torcia pro Flamengo também. Cara, é um peixe de 145 centímetros, velho. É tipo isso, né? Cara, é o tamanho do cara, o peixe. Quase um metro. É, pois é. Quase 2 metros, peixe, velho. Caramba. É só o giga peixe.
conheces o gigapeixe? Prazer. Nossa, mas agora eu fico imaginando se assistir aquela corrida lá da França, lá no autódromo, né, velho? Aquele pessoal que tava lá, que assistiu ao vivo lá o Verstappen ultrapassar o Hamilton, nossa, isso é muito foda, né? Tem também aquela em Spa, depois da... sempre esqueci o nome da porra da curva lá, aquela curva, a principal. Ah, é, o Rouge. É, o Rouge, é. Depois dela... Naquela reta, lá no final da reta, tem também a arquibancada, muito foda. Tem vários vídeos dos caras vendo ultrapassar ele. Na primeira, foda, na primeira volta, deve. Então, quando eu voltar ao normal, eu vou em Interlagos assistir, nem que seja corrida de Fusca, mano, só pra ver como que é, que eu nunca fui assistir nada. Ah, mas corrida normalzinha assim não tem graça, não, sei lá. Ah, mano, assim, eu acho que tem, velho. Outro dia eu tava assistindo lá, tem o Campeonato Paulista de Automobilismo, né? Aí lá tem aquela Fórmula Delta, tem aquelas Fórmulas de Skip Barber lá, tem o... Tem ah, a não, Copa Classic. Velho, eu acho legal, mano, independente. Óbvio que você ia assistir não, uma Fórmula mas você mais fica, foda, mas você fica assistindo o bagulho no autódromo e vendo só os fusquinha lerdo passando na reta, sei lá. Não, mesmo assim, mano, top, velho. A corrida lá dos carros lá de. Dos carros de turismo lá é uma corrida devagar, né? Se for comparar. Porque os carros, tipo, eles não fazem alteração no motor, né? Eles só trocam umas rodas lá, que eles colocam aquelas slick, né? Acho que eles botam umas asas também só, tá ligado? O motor é o original da fábrica. E, tipo, mano, é muito foda, mano. E, tipo, os caras são barbeiros pra caralho, porque é só os ricos correndo. Então, você vê, eu juro que você teve um cara lá que no primeiro S que eu assisti. O cara conseguiu capotar o carro, mano. Nice. Ele capotou. Ele tipo, ele fez a primeira curva pra esquerda, aí acho que bateram nele e capotou. Aí ele ficou lá na esquerda lá, o carro todo travado, né? Não, é bom só pra ver o caos mesmo. É, não, mas deve ser muito louco. Você contar que tem uns pilotos bons também. Mesmo que o cara apaga, né? Uhum. É lógico, o Caio Castro tá aí. É, então, honra, se aquela Porsche. Acho que aquela Porsche Cup ao vivo deve ser muito foda, não, mano. A Porsche é legal. Eu queria um lá que eu acho que eu já mandei o vídeo lá, que é uma lá em Spa. É, acho que é 24 horas de Spa com Fusca, mano. E tem tipo 100 Fusca na pista, velho. É muito nossa, foda, mano. Nossa, aquela lá deve ser incrível, velho. Deve ser. Aí tipo, eu tava vendo um vídeo que só mostrava os acidentes, né? Aí tipo, na Azul Rouge lá, os pessoal tudo se matando. Metade dos Fusca ficou lá na curva, lá. Mas, tipo, vai um, mas eu tava vendo que essa do Fusca vai uns pilotos bons também. Eu vi que tava, tinha uns brasileiros lá que correm na Stock. Uhum. Tinha uns caras daquela DTM, tem uns caras famosos que correm lá também. Rubitos Barrichello são uns. Vou ver algo no YouTube, velho. Boa noite aí. Valeu, Gabigol, pela presença aí. Boa noite, mano. Falou. Tô pensando, rapaz. Tipo, se eu quero... Tô pensando que se... É que agora a próxima temporada já tá decidido que é o Fórmula Tatus lá, né? Mas tipo... Pra outra, né, que a gente vai voltar quando acabar essa, eu acho que eu vou colocar uns carros mais devagar. É, sei lá. Tá pensando em mas pôr... Mais devagar por quê? Ah, pra dar uma diferença, né? Que a gente já tá, vai correr. A gente correu com. É, a gente correu os estoques lá e eram rápidos, né? Aí agora tá com o GT3 que é mais rápido ainda e depois vai pro Fórmula que também é rápido. Que é mais. Não é mais rápido que o GT3, mas é mais rápido que os estoques lá. Então. Entendi. Tava pensando em fazer um Copa Clássico, pegar uns carros velhos mesmo. Não só sei, que... um só Fusca. Ô,
Oh, tenta ver o bug da Fórmula E lá. Eu vi um negócio tendo. É, então da Fórmula E tem que comprar, né? Aí. Hã? Da Fórmula E o foda que tem que comprar. É, ver. Aquele maluco lá não tinha Fórmula Indy, Fórmula E de graça lá, que passou. Não, ele falou que tinha Fórmula Indy, agora a Fórmula E não funcionou. Ah, não, mas Fórmula E também é rápida, tá ligado? Eu queria um negócio mais lento, tá ligado? Um negócio mais técnico. Pra dar uma variada. Entendi. Vou pegar olha o Santana, Santaninha. Vou pegar, tipo, eu tava pensando em fazer um... É... Uns carrinhos japoneses, tipo, Lancer... Mazda. Não, o Mazda já fez, né? Mas o Lancer que eu tava pensando, aí qual que era o... Lancer... O Civic... E... Pô, aquele da Mitsubishi, cara, que tem no Velociraptor também, o... Passageiro. Não, é o Mitsubishi que tem no... No Velociraptor. Eu sei, mas não lembro qual que é. Não lembro o nome também. Ó a Vacona, mu... Não, é o Lancer, é o Mitsubishi Lancer e o Toyota Supra. Etios. Ah. Vou fazer um com os carros americanos, não sei. Vou pôr. Fazer um monocategoria também. Também de fazer com aqueles protótipo da Le Mans, né? Uhum. Acho que seria legal também. Mas é rápido também aquele lá. É, aquele lá é rápido. Um mini, acho que um de mini seria legal, né? Aqueles Mini Cooper. Seria da hora um de mini, eu acho. É, não sei quanto, qual a velocidade daquela desgraça. Ah, não, ele não é muito rápido não, mas... Ah, não, eu sei que não é, mas não sei se é, tipo, tão lento quanto você quer. Não, é, mas... Deve ser mais lento que esses caras que a gente usou, que a gente vai usar nessas últimas aí. Ah, sim, provavelmente. Uma Copa Clio, eu tava vendo os caras usando fazendo coisa de Clio lá, tava da hora. Copa Corsa. É, mano, seria da hora. Um Corsa não aceita o Corsa. Opa, assim. Celta. Olha só. Diversas. Fazer aquela ideias. Copa HB20, pedir pra aquele Fernando, que ele tem, ele fez um mod do HB20. Pedir pra ele... Ô, louco. Providenciar. O cara fez o HB20, velho. É, então, ele fez, é que ele tirou do automobilista, né? Ah. Ele tirou o que no automobilista tem, a Copa HB20. Aí ele converteu pra aceita o Corsa. Fez a conversa. Ele também tá fazendo um de Stock Light também. Podia ser também legal, né? Stock Light. Uhum. Perguntar pra ele se já tá pronto, como que tá o desenvolvimento. Perguntar também que vai demorar, né? Porque a do Tartus vai ser só lá pra depois de julho. Só começa em agosto, só. Uhum. Será que a gente tem que limpar essa pedreira toda pra depois o negócio começar acho que a respawnar? Não, porque ela respawna de vez em quando, eu vejo. Mas talvez tenha que quebrar a preda mesmo pra ter mais chance de restaurar coisa, não sei. Vou quebrar um pouco aqui. Essas predas aqui numa piraquetada já quebra tudo, então tá safe. O Tesla também não é tão rápido, eu acho que seria legal. Uhum. Mas você tem um mod do Tesla? Tem, tem de graça o mod do Tesla. Aquele Model S3 lá. Entendi. Tem que colocar aquela picape lá.
Ah, tem. Pior que tem mod da, da Cyber. Cyberpunk, é. Oh, não deve ser muito legal porque deve ser tudo fake, oh, é só ter só skin. Chegou. É. Ah, eu já vi. De caminhão também seria legal, né? Fazer um. Fórmula Truck. Fórmula Truck. É. É que agora não é mais Fórmula Truck, né? Agora é outro nome. Mas fazer um. Truck Fórmula. Fazer um de caminhão seria da hora também. Uhum. Andar no par com os caminhão. Capotar os caminhão. Uma Copa Picanto. É. Vou fazer uma Copa Picanto quando lançarem um novo. Eles vão fazer o novo agora. O novo modelo Picasso do Picanto. Picanto. Copa K. Acho que deve ter o Ford K no. Nossa. Aceito, deve aquele ter. Antiguinho ovo lá. Deve ter os dois. Nossa. Mano, seria da hora fazer. Tipo, ter bastante, tipo, aí, uns 40 pilotos, sabe? Aí fazer tipo, vai, 20 com o carro mais rápido e 20 com mais lento, sabe? Ser duas categorias ao mesmo tempo, aí seria da hora também, né? Uhum. Aí tipo aquele Fernando ali arrumar as pistas porque ele sabia de fazer pista, pra botar mais pitch. Aham. Uhum. Aí já era. Seria muito louco, mano. Seria. Caralho, olha o peixe, olha o peixe, olha o peixe! Peixe maligno. Esse peixe que não quer cooperar com a. Com a... Eu vi também, eu tava vendo hoje, é um Bugatti GT, né? Um super carro também seria da hora, mas deve ser difícil pra caralho, tipo, tá? Ah, se os Fórmula 1 são difíceis, vai ser a mesma coisa quase. É, deve ser um pouquinho mais fácil que o Fórmula 1 é mais rápido, eu acho, né? Não sei. Ah, sei lá. É, não sei se o Fórmula 1 é mais mas rápido. Mas o mod do Fórmula 1 é de fuder. No controle, pelo menos, o bagulho é... É, então, eu tô pensando em fazer assim. Hoje eu vou pôr a Fórmula 1, mas vamos fazer o Tato, depois um Fórmula 4, aí a gente vai subindo aí o 3... Ah, mas não tem pressa pro Fórmula 1 também, no controle nem dá direito pra jogar Fórmula 1. Um Fórmula 1... Não, mas vai treinando, às vezes você pega a mãe, né? Ah, sei lá. Aí pega uns Fórmula 1 mais antigos, tipo os do Senna. Ah, tá, os antigos tudo bem, acho que os antigos são mais suaves. Mas esses, o de 2018 lá... O de 2004, 2002 que tem no jogo lá da Ferrari até que dá pra controlar de boa. Mas do 2018 lá não dá não. 2017... Dá uma aceleradinha, uma freadinha, o bagulho já... O maluco já não quer jogar por não querer jogar lá os outros lá. Se o bagulho ficar difícil assim, vai que não vão querer mesmo. Caralho de peixe, velho. Ai, que bicho filho da puta, cara. Olha que verme, mano. Porra, tá chegando no bagulho, ele desce com tudo, não dá, mano? Olha, maluco, que ódio! Acho que você vai comprar uma vara melhor pra pegar esses peixes mais foda aí. Não, porque tipo, tá, porra, tá quase terminando pra pegar o bicho, a porra do bagulho, ele desce com tudo, não tem nem como. Olha isso, não tem nem como pegar essa porra. O bicho espera chegar no finalzinho e despenca ou sobe com tudo, olha isso. Peguei, filha da puta. Que nem é nada, um esturjão. Que bosta. Vai tomar no cu. É, seria amarelo, pelo menos? Nada. Que merda. Prata. Bagulho filha da puta, velho. Bicho maldito. O bicho trabalha na malignidade só. Tá louco. Se fuder.
Tem também. Ou um outro legal seria também o kart também, né? Kart é da hora. Só que outro dia, quando eu botei kart, ninguém votou. Pedi pra aquele Fernando fazer umas pistas de kart, seria da hora. Tipo, o kartódromo do Interlagos. Bota o cartão do Shopping Global. Ninguém É, troca. mano, mandar fazer o Do kartódromo átrio. do Shopping. É, do Atem, mandar uma foto lá, fala aí. Faz essa merda aí. É, mas tem um, Quero nem precisa correr. mandar fazer também, tem uns mods de kartódromo também. Então, os kart que é os mods da Seto Corsa, eu acho que eles tiraram daquele jogo lá que você mandou lá do kartzinho lá que você. Sei. Acho que eles fizeram que o Fernando faz, eles pegaram o carro lá, converteram. E tem kart agora. É. Tem também uns. Vai. Tem aqueles Fórmula Estudante também. Não sei qual que é. É, um formulazinho bem pequenininho, que anda quase a mesma coisa com kart, se não a mesma coisa. Não sei se não, se ele for mais rápido, é bem pouquinho. Entendi. Fórmula desgraça. Skip Barber também. Fórmula Renault também tem. Mas eu acho que um Fórmula Renault não deve ser tipo um Tatus, um Fórmula 4. Poxa. É isso que é o bom do Assetto Corsa, por isso que eu não quis pegar o R-Factor, tá ligado? O R-Factor tem. Primeiro que ele tem muito. Muita DLC, tá ligado? Mas às vezes. Mas o Fernando, eu sei que ele também mexe com o R-Factor, às vezes ele até consegue transformar as DLC em mod, que nem ele vai fazer com a gente. No Assetto. Consegue fazer uma baguncinha. É, mas agora o. Em questão de mod, não tem muito o R-Factor comparado ao Assetto Corsa. O Assetto Corsa tem tudo. Bom dia, plantei isso em que pequeno pote no quintal. Cultivei isso com bastante amor e atenção. Nossa, ela me deu um café de jardim. Princesa demais. Menina se mata pra plantar um café de jardim, é isso mesmo? E eu Dá o sangue. plantando 500 mil coisas É, aqui. aqui ó, milho, ó. Gostoso. Eu plantando tudo. É verdade, meu milho já deu também, ó. Milho. Achei que nem tinha plantado milho. Agora vai dar pra fazer Plantei. pipoca. Vai. Pipoquinha. Comprar um boi pra fazer mais vaca. Precisa, mas não Vender. vende boi. Não, vende sim, pô. Dá pra fazer. Eu não sei se é boi, né? Acho que tem que ser. Acho que saindo duas vacas já considera boi. Ah, mas nem compra a vaca não dá nada de útil, velho. Não, mas você bota elas pra procriar, o bicho cresce, você vende. Ah, é? É, dá pra vender o bicho, né? Não sei. Então se dá, tá bom. E olha lá, o cara é um mó corno, o cara rega na mão o bagulho. Ele nem fez Ultra Plus Master Blaster sistema de irrigação automático E você da fez? Polishop. Fiz. Ô, louco. Como você conseguiu aquele minério lá? Ah, não, não fiz aquele, eu fiz normal, só que eu Ah, fiz tá. Você fez a várias. plantaçãozinha. É que eu vou ter que quebrar um monte de coisa pra fazer pra aumentar o tamanho da minha. Vou deixar pra próxima estação. Tô acumulando minérios, aliás, vou minerar hoje. A foto é que eu não sei Eu já. qual que é os andares dos minérios. Do 100 pra frente. Ah, não, é do 40 ao 50 de ferro. Pra trás é de cobre. E pra frente do 50 é ouro. É isso. É que eu tenho. É, eu tenho bastante. Acho que eu tenho que pegar um pouco de mais de ferro. Qual que é o ferro de 50 pra frente? 40 ao 45. 40 ao 50. Naquelas partes que, tipo, é tudo branco, tá ligado? Quando você chegar lá, é o lugar certo. Vidente, vamos ver, vidente. Bem-vindo ao oráculo, não sei o quê. Os espíritos estão um pouco perturbados hoje. A sorte não estará do seu lado, droga. Caracas!
Tudo isso pra falar que eu vou me fuder, rapaz? Não curti. Oh, esqueci de pegar a isca pra colocar no covo. Caralho, pior que tem ferro pra caralho mesmo. Ai, caralho, quase caiu. Ainda bem que eu sou ninja. Caralho, maluco, nós temos uma espinha no meu nariz aí, que raiva. Eu vou encostar, o bagulho dói. Desgraça. Ó, consegui aquela água marinha. Eu já peguei. Mas eu já dei a porra da água marinha. Tinha sido antes. É, uma pena não. Nossa, verdade, não vi nem os aniversários que tem. Nossa, a bem esse mês também tem, bem foda esse aniversário aqui. Ninguém liga pra quem tá tem aniversário aqui. Oh, mas o Lucas tava fazendo live do que as últimas vezes, Lucas? Ah, quando eu vi ele fez de The Division. Aí eu vi. Nossa. É o filhote de Vladimir. O Rabino. A tua mulher tá com o cara gótico, tava andando de um lado do outro lá. Nada, pô. De mão dada, tava, tô. Não tá, não. Impossível, pô. Tava tá na casa. Tá sim, tô falando sério. Não tá, não. Eu tava subindo aqui pra mina, ela tava de mão dada com outro maluco ali. Tô mas, falando. É feito isso aí. Com o filho da. Com o filho da. Que esqueci o nome lá. Ele que tava seguindo ela, pô, esse lazarento. Só vai perder. É, mas pelo visto ela tava deixando ele seguir tranquilamente. Tem que ter ajudado ela. Ai, pô. Caranguejo! Obviamente aquilo lá era um caso de assédio. Sim, estupro. Mas eu liguei pra polícia. E ela falou que não, que você aqui é corno mesmo. Aí eu falei, tá bom. Eu sei que é mentira porque não tem polícia nesse jogo.
A gente vive numa sociedade que não dá o mínimo de segurança para nós Não, moradores. mas eu não liguei pra polícia da cidade, eu liguei pra polícia da cidade grande. Aí. Mas aí a liguei e falou, não, não, é que ele é seu Bruno é corno mesmo, não é? Eu não preciso ligar pra polícia não. Aí eu falei, ah, tá bom. Entendi. Não acho que Mas ela eu tenho pediu pra não programação te para isso aí, contar. não. É, você que pensa. Pode pensar assim, pode pensar assim, senhor Galhos. Ai, ai. Carai, bicho, olha quanto cobre. Nada de cobre, cobre. O que eu posso jogar fora aqui pro cobre? Joga fora essas iscas do caralho aqui. Cobre, dá-me cobre, dá-me cobre, my friend. Lá, quero ferro. Isso aqui. Isso aqui é um. Essência solar, joga fora essência solar, não quero essência solar não. Foda-se essência solar, rapaz. Essa merda aí você acha de arroz na. Qualquer esquina. Tá, velho. Fudeu a tocha. Joga fora a tocha. Isso turn into a problem. Olha as slime, puta. Corre, negão. Sai. Puta, errei. Ah, não. Ah, não. Errei mesmo. Merda. Ponto de ônibus. Lá, uma uvinha. Pera aí, deixa eu vender os bugs aqui. Já te pego uva. Espere por mim. Olha a mulher do Daniel vindo andando sozinha, desolada. A minha mãe costumava dirigir até o deserto de Calico, mas o ônibus parou de funcionar faz alguns anos. O prefeito disse que não tem dinheiro nos cofres da cidade. Mentira. Pra consertar. Não, o prefeito é vagabundo, velho. Anda de fala, tá bom, então pau no cu do prefeito. É, conversa pra boi dormir. É. Será que pros bonecos quando a gente não entra, tipo, a gente tá em coma? Não, porque os dias não passam, o mundo para. Vai, mas lógico que passa os dias. Não. Lógico que passa. Tá passando e o Daniel não tá aqui. Ah, não, mas aí. Ah, pode ser mesmo. Ó, que dormiu tanto que a mãe dele até saiu de casa. Foi que morreu. Falou, já era o menino boi. Gostava tanto de colocar o chifre nele. Que peninha. Era diferente o jeito como eu chifrava ele. É, tipo isso. Agora quem poderá suprimir minhas vontades de chifrar? Eu acho que hoje vai ser o último dia, hein? Ainda não tá jogando mesmo? Eu tô. Bom. O cara é corno. Ih, Eu vou. coloquei madeira sem querer. E eu ainda vou reassistir aqui o replay da corrida pra dar as punições que ele tem que merece. Sair colocar os melhores momentos do bagulho. Vou fazer amanhã. Ia fazer hoje, só que aí eu não adiantava porque eu preciso ter a classificação, porque eu vou botar a classificação no final do vídeo. Entendi. Eu preciso dar as punições. Eu ia fazer no domingo, mas no domingo eu quis jogar futebol manager. Saquei. Pera aí, deixa eu só ver se. Tá chovendo, tá chovendo. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ah, os repolhos. Hoje é o último dia ou já vai fechar agora? Não, hoje é o último dia. Não, já vou Ai. fechar agora, na verdade. Ah. Ah, então não vou nem terminar de colher os tomates.
É isso. É isso. Agora, se tiver alguém assistindo aí, tenha uma boa noite. Valeu, falou. Falou.